vejo muito, que o amigo tem que deixar a coisa livre, né, em liberdade. Porque as pessoas fazem do amigo uma propriedade. Uma propriedade. É meu amigo, eu não quero dividir com ninguém. Eles se apossam da pessoa, sugam a pessoa, faz a, uhum, sabe, aquela coisa horrível, né? É assim? É meu amigo, se ele tiver sendo mais amigo do outro... Não é meu. Aí fica aquela extensão da família, porque a família já é assim. Por isso que a gente se sente sufocado muitas vezes na família. Né? Dependendo do tipo da família, que é muito assim, principalmente com a família estrangeira, tal, que é muito ali, mudado, eles têm os filhos já como propriedade. Aí os filhos... estão sufocados, eles querem sair um pouco dali para ver se, né? Aí chega no outro lugar, dependendo com quem depara, tem uma extensão daquilo, né? Uma continuação. Aí você vê que é tudo a mesma coisa, né? Só muda o nome, né? Família, amizade. Pode haver amizade se você está buscando algo psicologicamente, estou falando. Materialmente você pode estar buscando uma casa própria, um terreno, isso não afeta em nós em nada. Amizade? É, não. Dentro da nossa chamada amizade, você vai até me contar sobre isso. Agora estou te falando, se você está buscando segurança psicológica, pode existir isso que chamam amizade? Tem como ter isso? Não. Hum? Não, porque não existe segurança psicológica, né? E aí ele vai querer colocar todas as... na pessoa. Ele vai depositar tudo naquela pessoa. Se você está buscando segurança psicológica, e eu percebi que o caminho para onde você está buscando a sua segurança psicológica é ilusório. Eu passei por ali, eu vi. Se eu falar para você, escuta, eu já estive aí, já passei por essa estrada, ela dá nisso, nisso, nisso. Você vai continuar me olhando como amigo ou vai se sentir ameaçado? Porque você precisa daquilo. Aquilo é o que você está buscando. Aí vai, lógico, né? Aí eu venho e tiro o seu chão. Aí já era. Se tiver, por isso que eu te falando, se tiver buscando outra coisa, tiver numa outra coisa, lógico que vai. Se ela não tiver aberto para Eu não vou citar nome. Eu lembro de um cara que entrou comigo, em contato comigo, quase depois de 2 anos que a gente não está mais falando. Uma das primeiras falas dele foi: meu, você não sabe quanto que eu tive de ódio de ter conhecido você. Por quê? Você abriu os olhos dele, né? E ele teve coragem de falar para mim. É. Você não sabe, nesses 2 anos, quanto de ódio eu tive de você. Se a pessoa tá buscando uma coisa, você abre o olho e fala para ela que aquilo é falso e ela tá querendo aquilo, como que vai continuar? Impossível, né? Impossível então, amizade. Se tiver uma forma de busca psicológica, tem como ter amizade, companheirismo? É? Não. Dá para ter em quanto tempo e espaço. Enquanto eu e você estamos buscando segurança, se nós estivermos buscando segurança psicológica no nosso relacionamento, dá para ter no tempo e espaço em que ambos estiverem buscando aquilo. Buscando isso. A partir do momento que um despertar para a falência já era. Da busca de segurança psicológica no relacionamento, a postura, as ações vão ser completamente diferentes e vai gerar conflito. Porque o outro vai perceber uma mudança no comportamento, vai começar a cobrar o velho comportamento. Se a pessoa tiver na seriedade também de propósito, ela vai olhar. Ela vai olhar. E quem sabe vai perceber isso que o outro também percebeu. E isso traz mais liberdade. Agora, você pode ver que os grupos de amizade não trazem liberdade. São círculos fechados. Todo círculo fechado tende a apodrecer. Mantenha a janela da casa fechada para você ver o que vai acontecer com os móveis, com as roupas. Não areja a casa para ver. Todo círculo fechado tem como natureza exata uma dependência, com suas exigências claudicantes.
Tá lá. Todo ciclo fechado. Família, a dita religião, os ditos relacionamentos afetivos. E até todos os ciclos de relacionamento. Quando você começa, né, a olhar, você vai. Por isso que as pessoas não querem esse caminho. É, se você for ver... Quando você vai olhar e você vai começar a olhar e ver que é tudo você falso. Você vê tudo, porque, por exemplo, todos os relacionamentos, a mãe cobra do filho, os relacionamentos normóticos, né? O filho cobra da mãe. O irmão cobra do irmão, o irmão cobra do outro irmão. Eles cobram que a mãe dá mais atenção para um do que para outro. É, aí vem os netos, fica tudo aqui, os primos. Primeiro o lar, né? Aí a família. Aí depois quando você vai para a escola é a mesma coisa. Professora com aluno, aluno com aluno. É, na igreja, o padre, o pastor, o sei lá quem, com os fiéis. É, tá sempre ali, sempre... Aquela cobrança, e pode ver, tudo se simplifica em cobrança mesmo. Não é um deixar a pessoa ser o que ela é, aquela coisa, não tem um respeito mesmo. Né? Cada um vai querer que seja de acordo com o fundo dela ali, com o que ela acredita, com o que ela acha, em todos os relacionamentos. Com as imagens que ela tem. Com as imagens, de acordo com a imagem. Eu vou cobrar, eu vejo, e outra coisa, esse negócio da imagem... É, muita gente ainda tem aquela imagem, por exemplo, hoje, na atualidade, eu não tenho, assim, uma amiga, né, que eu possa dizer, amiga, né, que eu possa dizer, que como eu já tive lá atrás, né, dentro daquele momento, porque eu acho assim, dentro daquele momento pode até ser que foi verdade, porque ambos estavam na mesma, ali, na mesma, no mesmo momento, tal, então pode até ser que a coisa rolou, foi benéfico tanto para um como para outro. Então, quando às vezes eu encontro... E essas amigas, elas têm o condicionamento de que amigo é para sempre, aquelas frasezinhas, né? Amigo é coisa para se guardar. Então, isso é a mente adquirida, não é essas amigas. Não. A mente adquirida tem uma imagem... Então, dentro do condicionamento da mente. Então, eu só tenho essas amigas lá de trás. Elas ainda consideram minhas amigas, eu gostei muito delas lá atrás. Só que eu entendo que hoje não dá mais. Mas elas ainda acham que é amiga, que é para sempre. Então elas fazem aqueles encontros de escola anual, aqueles encontros de onde você trabalhou, aquela coisa, né, com os amigos de lá de trás. Aí elas vêm querendo, só que não dá, né? Porque já não comunga da mesma coisa, não tem mais nada a ver. Passou, assim, eu tenho que... É difícil ficar ali na conversa, né? Porque a pessoa ficou lá atrás, ficou naquilo... Escuta, uma das coisas da mente adquirida... é que ela vive de imagens. Então ela também tem uma imagem de como ela deve ser. E essa imagem de como ela deve ser é sustentada por notoriedade. Então essa notoriedade também implica a imagem de alguém com muitos amigos. É muito interessante. Quase todo mundo tem aquela visão de ter um monte de gente no enterro. Então, no meu enterro vai ter muita gente. Tanto que assim, quando você vai no enterro, quantas vezes você já ouviu e fala assim, puxa, não tinha quase ninguém no enterro do fulano? Já não ouviu essa frase várias vezes? Então isso daí aponta para essa ideia da imagem de amizade. De que é para sempre, que você tem que ter vários. Isso é, aí é outra coisa da mente. Já foi meu passado. Isso, outra, né, coisa da mente adquirida. Ela não aceita... a temporalidade das coisas. Ela quer eternizar as coisas. Ela morre de medo. É perpetuar, né? Ela morre de medo de olhar para a morte. Então ela não consegue ver a morte em tudo. É. Então, por exemplo, essas ditas amizades já morreram. Sim, eu já sei. Elas disso. Já morreram. Mas aí quer eternizar isso, por quê? Porque também sustenta a ideia da imagem de si mesmo com grandes amigos de longos anos. É. Que também faz parte... Que é um grande condicionamento. Que também faz parte da imagem condicionada... Social. De como que a sua imagem deve ser. Você não tem amigo de longos anos, de longas datas, É, como outro dia eu encontrei uma amiga dessas da antiga, que foi uma grande amiga minha, com certeza. Foi, nós tivemos momentos muito legais e tal, né? E aí ela comentando
das atuais amizades dela, né? Então, ela tem um grupo lá, não um grupo como o nosso, assim, mas os amigos que ela se encontra, que ela sai e tal, vão pra balada, essas coisas. E ela metendo pau em todo mundo. Aí eu falei assim pra ela, por que você continua com eles, então? Dela, mas é assim mesmo, né? Você acha, né? Todo mundo, né? Ela enrolou, por quê? Eu não quis continuar porque eu ia apertar demais. Mas o que é isso? Pra não ficar sozinha, a pessoa se submete a qualquer coisa pra não estar só. Você via, era notório ali que ela tinha raiva de todo mundo, que tinha bronca, que todo mundo ali, né, de acordo com o que ela tava falando, era todo mundo chato, isso, aquilo, que não tinha nada a ver com ela, enfim, né? Mas ela tava ali, porque eram amigas de longa data, que eu conheço essas amigas dela de lá de trás também, que era amiga dela de infância, blá, blá, blá. Mas é isso pro social, pra normose, é fantástico, né? Porque é pra aquela coisa mesmo, pra fortalecer mesmo a coisa de que nós não nascemos pra viver sós. O ser humano não é uma ilha, ele não nasceu pra viver só. Então vamos perpetuar. Vamos continuar com a hipocrisia, com a mentira, com a falsidade, que se dane tudo isso. Depois eu posto no Facebook uma frasezinha de indireta e tá tudo certo, né? É assim a mentalidade, né? A mentalidade humana mesmo, que é um condicionamento fudido humano aí, humano não, né? Um condicionamento de mundo aí, de sociedade. Que aí as pessoas vão se fragmentando e não percebem isso. Então, cada vez, e hoje, eu sinto uma liberdade enorme de poder estar comigo, de não precisar disso, de não precisar estar metendo pau nisso. Eu tenho, assim, pessoas que eu gosto profundamente, né, que eu sempre reclamo de questão de mulher, né, de não ter mulher para conversar. Mas eu tenho meus amigos, ué. Isso também é outro condicionamento. Que é condicionamento, que é bobagem também. O que que eu tenho que ter? Uma amiga, inclusive, do sexo feminino. É. Né? Tem que ter um amigo... Tem que ser do sexo masculino e tem que ter um amigo do sexo feminino. E eu converso bem com os que eu tenho, né? Assim, eu digo presencialmente. Você vê, né? Como aqui, que a gente como se a ideia, encontra você mesmo. Você vê como a ideia de amizade é uma imagem. É. E é uma imagem, inclusive, condicionada. Ah, eu tenho meus amigos de trabalho. Ah, eu tenho meus amigos do jogo de futebol. E é tudo fragmentado. É. Você vê que é tudo... A gente estava vendo isso. É tudo tribos, né? Onde que a gente estava aqui... Que eu comentei até, não sei se foi com a Patrícia que eu estava comentando, eu falei, são as várias tribos, né, que existem. Você vê assim, você olha, você vai no, na Paulista, principalmente quando a gente vai andar lá, né, que lá é o point, né, disso, você vê, né, todo mundo ali, realmente, né, e a gente precisa olhar para isso, porque isso é um fragmento, né. É a grande razão do conflito humano aí, porque com essa coisa de divisão aí, ninguém consegue ser um, né? Ninguém consegue ser completo ali, aquela coisa. Sempre achando que está dependendo daquele outro, daquela coisa, daquela... Ah, para você participar de um grupo, você vai ter que negar a sua originalidade, sua espontaneidade. É. Você vai ter que se adequar àquele grupo. Uhum. Isso aí é fatal. Rir das piadinhas, infames... E um grupo está sempre contrário a um outro grupo. Isso aí é fato. Então, por isso que eu acho que esse paradigma, ele aponta a gente para isso. Tem que olhar para tudo isso. Porque é isso que causa toda a separação, essa ilusão de separatividade, que é tudo imagem, né? Que a gente tem que olhar para isso. Quando você começa a olhar para isso, a mente se assusta. Porque o condicionamento é muito forte. Ele já está aí antes de você nascer. Ele é multigeracional. Uhum. Então, a ideia de família... A ideia de amizade, a ideia de nacionalidade, que é a família e a amizade ampliada, glorificada, né? Essas fronteiras aí que separam a gente do ser, né? A gente pode falar que são fronteiras do ego. São as fronteiras. São as fronteiras da mente adquirida, né? A mente acaba adquirindo a ideia de... Este é meu pai, este é minha mãe, este é meu irmão, este é meu amigo. Enquanto a gente não quer passar... O amigo do outro não é meu amigo. É. Ah, e aí a gente... Essa palavra fronteira, ela tá no...
no filme Doador de Memórias, que enquanto ele não conseguiu ultrapassar a fronteira da mente, ele não se libertou. Aí ele alcançou, então, né? Aí você e no pode... Lendas da Paixão então, também. Então você pode pegar o seguinte: a amizade não tem como base a sustentação da memória do que você conseguiu dentro dessa dita amizade. Tanto que as pessoas, quando se encontram novamente depois de algum tempo, essas que se dizem amigas, elas falam muito pouco do que está ocorrendo no presente momento. É só do passado. E fica na recordação do que viveu lá atrás. Não é assim? É. Geralmente não é isso? Uhum. Muito mais uma sustentação da memória do que as percepções do momento. A maioria dos encontros é assim, eu nem vou, já me chamaram para encontro de amigos aí. Também não, né? Aí você fica sabendo, né? Demos muita risada porque ficamos lembrando o que a gente fazia, o que a gente fez. Então, não dá para falar do momento atual, do momento presente, porque não tem nada em comum. Não tem não mais dá pra falar afinidade, nada, não tem afinidade. Né? Não é mais afins. Não tem nada em comum, então não dá para falar mesmo. Daí fica só jogando conversa fora. É uma sustentação. Um passado só... morto. Exatamente. Mais do que. Só que eles não conseguem enterrar. A gente já conseguiu enterrar esse passado, mas eles ainda continuam lá, porque é bem aquela coisa, tanto a recordação boa quanto a ruim, você fica recordando de coisa ruim ou a boa, não te leva a nada, porque já foi. E por que que as pessoas não querem se libertar das fronteiras do passado? Porque é o que elas têm, e elas vão lutar com unhas e dentes para preservar aquilo. E por que elas têm aquilo? Porque elas se sentem seguras dentro daquilo. No conhecido. Elas se sentem seguras, aquilo é alguma coisa. É melhor do que o nada de hoje. Você pode ver, as pessoas, hoje, a maioria está reclamando de solidão também. Ninguém tem amigos. Você só pode confiar no papai e na mamãe. Não pode falar com gente estranha. Pois é. Exatamente. Não pode falar com gente estranha. Você só pode falar com quem é conhecido. Aí eu vi no Facebook ontem uma postagem de um amigo meu, de um amigo das antigas. Ele falando assim, falando isso. A minha mãe fala, não converse, não fale com estranhas, mas ela chega no banco, na fila, ela já é íntima de todo mundo. Você vê o egocentrismo da pessoa, né? Porque a mãe fala isso pro filho mesmo. Só que ela mesmo não faz aquilo, né? É toda... O filho não pode porque ele é dela. Ele é propriedade dela, então ele não pode falar, né? Porque entra os ciúmes, a posse, toda aquela coisa que a mãe tem, né? Com o filho. Olha, eu sei que inicialmente a mente cobrava muito e tentava criar uma identificação para criar confusão. Né? Uhum. Quando houve a percepção de que eu não sentia a necessidade de sustentar amizades. Tá? Por causa justamente desses condicionamentos. Você tem que estar cercado de gente. As cobranças, né? Essa coisa assim. E aí quando comecei a olhar para isso e ver a falsidade disso e ver a natureza exata do que eu buscava, por exemplo, como amizade, ao perceber isso daí, cai por terra o grude. Por isso que eu falo, ó, trocar figurinha sem colar. Eu também não gosto. Não há necessidade. Pô, se fulano tiver, tá. Se fulano não tiver... Beleza, também. Eu não vou estar preocupado que fulano não tá, porque eu tô com quem tá. Isso. Não há espaço nem para ficar lembrando do fulano que não está. Com saudosismo, nada disso. Está tendo um estado de presença ali com quem está. A mente vem depois até fala, puxa, se fulano estivesse aqui. Mas ali naquele momento, se não tem a mente, tem só a presença, você está tendo um encontro ali. E sem a expectativa de que ele vai voltar. É isso que é uma coisa que eu tenho. Muito grande, eu não estou preocupado se a pessoa vai vir, vai ficar, se ela vai dar continuidade, se ela vai chamar para conversar à parte, não é essa preocupação. Eu acho que o grande, tanto que eu falo, sempre falo, meu, é que as pessoas não precisem dessa sala. Que sigam o que apresentar, não ficar grudado. Porque é uma mentalidade condicionante que está aí, secular, que você tem que fazer parte de um grupo. Que você tem que, né? Tem que dar continuidade. Não, meu, é uma passagem aqui. Tem um copo d'água, quer? Segue viagem.
Então, isso aí... Eu acho que você tem que ser leal com o processo. Isso para mim... Agora, isso para mim tem dado uma grande liberdade, essa coisa de você... Essa autonomia psicológica que a gente vem falando. Sabe? Se tem alguém para trocar, é gostoso para você trocar. É bom, é bacana, é legal. Não é? Mas se não tem também, é muito legal você ficar em silêncio e tendo essas percepções que vêm. Vem para você. Então, você percebe que em solidão tem algo que não é físico que se manifesta. Sim. E que também troca. E que só manifesta em solidão mesmo. E que também troca. E troca percepções fantásticas que abrem cada vez mais o leque de visão. E nessa abertura de visão, traz mais liberdade. Amplia a liberdade de ação. Então é muito interessante isso. Você busca, fica insistindo nessa de achar ali, nas ditas amizades, na dita familiaridade, uma nutrição que não nutre. Uhum. Porque o que eu tenho percebido que, em última análise, não é que nutre mesmo, porque mesmo na amizade, o outro vai tentar te passar com os condicionamentos que ele tem. Certo? Agora, nesse momento de silêncio que você fica aí, ó, com você mesmo, e que a mente está tranquila, está serena, está livre de conflito, está livre da dualidade de desejos, não tem essa contradição, quando você está ali, começa a brotar um diálogo que não é da mente, vamos colocar assim. É um diálogo que não tem... Não é um diálogo. Vem a informação em que você não dá um retorno para isso. A coisa manifesta... É uma percepção. A percepção vem, a percepção vem e você torna ela disponível. Você torna ela disponível, mas o mais legal... Não tem a necessidade de que o outro pegue isso que está disponível. Você só deixa disponível. Quer. Tem aqui, ó. Foi visto isso. Não há uma exigência de que o outro pegue e olhe para isso. Que inicialmente teve. Agora... E hoje não tem isso, porque assim... O importante... Isso é liberdade. Então, né? O importante é tornar disponível. É. Você lança a semente. Você deixa disponível o compartilhar. Você deixa disponível esse compartilhar de percepção. Certo? Deixa disponível. Quem a seu tempo perceber e achar interessante, pode usar isso e, inclusive, ampliar essa percepção disso. E também deixar disponível isso que ampliou através disso. Então é muito interessante que o que eu tenho visto nesse processo, que inicialmente foi bastante difícil, é que essa autonomia psicológica vai libertando você dessa necessidade grupal, eufórica, sempre alimentado dentro de um jogo pré-estabelecido de imagens, já estão bem caracterizadas, né, essas imagens, a sustentação dessas imagens. Isso vai dando condição de você ficar de fora e ir percebendo, inclusive, isso. E não faz e não tem mais cobrança. Não tem mais expectativa. É. Ah, vai voltar, não vai voltar, vai me ligar, não vai me ligar, vai me procurar, não vai procurar. Meu... Se vir, vê. Se não vê, beleza também. É. Vida que segue, né? É. Tanto que, por exemplo, já teve um amigo, você lembra dele? Não vou citar nome, que virou para mim, ele foi criado dentro da educação europeia, e lá ele preza muita coisa de dar continuidade na amizade. E ele virou para mim e falou assim: olha, eu não vou mais te procurar porque você não me procura. Na época eu fiquei até meio assim, né, tal, como se fosse uma obrigatoriedade eu procurar. Mas, pô, não é natural, eu não tenho isso. É. Eu estaria me agredindo para poder cumprir com
uma forma que ele foi condicionado. É, porque isso daí é desapego, mas as pessoas que têm o apego, que todo mundo, a maioria, todo mundo não, não vou generalizar, mas a grande maioria tem, então ela não aceita, ela acha um absurdo, ela acha que é frieza, que é então, insensibilidade. Então, mas lá atrás, quando ele me falou isso, e ainda não tinha essa autonomia psicológica, eu balancei. Eu balancei e até fiz alguns movimentos de ligar, mas eu me senti tão hipócrita fazendo isso, porque não era uma coisa natural. É, porque já nesse momento, quando ele falou, entendeu? A gente já não estava mais assim com ele, né? Mas lá atrás ele foi uma pessoa 10. Então. Uma pessoa que eu aprendi muito com ele, que ele me, eu também, a gente teve muita troca. Então legal. Você vê que louco isso daí, né? Então, tá porque lá atrás foi legal, eu me sinto obrigado... De arrastar. A arrastar isso, porque lá atrás foi legal. Porque hoje já não tem mais nada a ver. Então, assim, eu acho que... Pessoa que aquilo que assim, que vira e mexe às vezes vem, eu tenho muito isso, né? Vocês sabem que vem as pessoas que passaram na minha vida, tanto que trouxe coisas boas ou ruins, de certa forma, bom e ruim, né? Aquela coisa é relativo, mas assim, que me acrescentou, que eu consegui ter uma percepção a mais com o contato com essas pessoas. Talvez então, a palavra certa não seja acrescentar, né? Que nos retirou o entulho. É, mas esse acrescentar é a percepção. A partir do momento que você tem a percepção, tira. Né? Mas acrescentou. Né? Ela não acrescentou porque a percepção já estava aí. Já estava abafada. Mas ela foi tocada. É. Né? Então, a partir do momento que ela foi tocada, ela... Aí... Porque é da mente adquirida. O mais. É. Aí a gente tem até mania de falar, vício, né, de linguagem até. Então, assim, eu agradeço a todas essas pessoas, porque foram pessoas, assim, maravilhosas, em momentos que talvez eu tivesse metido uma bala na cabeça, tivesse me jogado de uma ponte, de uma coisa, assim, que teve vários momentos aí de muita depressão, de muito, né, dentro dessa caminhada aí. E eu, em momentos bons também, que também deixei alguma coisa com elas. Então, foram trocas muito boas. Com algumas pessoas me veem assim, eu tenho aquela gratidão assim enorme. Então, assim, é a única coisa que eu faço, né? Gratidão para essas pessoas. Porque se hoje eu tô aqui, tem um pedacinho delas, né? Dentro dessa caminhada. Foi a contribuição. Seja como for, mas teve uma contribuição de todas elas. Então, me veem essas pessoas. Mas agora não tem como voltar. Mas já é aquela coisa que antes eu já chorava, antes eu chorava de saudades, hoje não. Hoje é clara a coisa. Se você tiver passou. Se você tiver vivendo com propriedade aqui agora, tem tempo, há tempo e energia para você ficar no saudosismo, lembrando o seu passado, as pessoas que passaram. Pode ver que já... Vem é só a gratidão mesmo. Pode ver que geralmente a gente vai para esse saudosismo quando você está melancólico, quando você não está bem. E geralmente essas pessoas que você buscou lá atrás também foram pessoas que você buscou num momento melancólico que você não estava bem. Então, como você está sentindo a melancolia, a mente adquirida vai na memória da melancolia, no arquivo da melancolia lá. E aí isso levanta essas pessoas. É, mas hoje já não tem espaço para isso, né? Não, pera aí. Não, veja que ela faz isso. É, mas só vem e aí fica. Aí você tá melancólico aqui. E a mente diz, não tenho mais aquelas pessoas daquele período. Então a mente sugere até você buscar lá. Se você tá dormindo no barulho da mente, você vai até tentar para perceber que você já teve lá mil vezes antes. Que não funciona mais. É. Ou então a mente vai cobrar que você procure outras pessoas para poder derramar sua melancolia. E aí você vai dar o nome de amigos, se elas se derem ouvidos. É. Se elas não te derem ouvidos, você vai falar que elas não servem. Agora, se você tiver, mesmo estou melancólico, eu consegui ficar aqui comigo, não vou buscar nem passado, nem buscar um outro. Aí mas não tem tempo. Eu vou ficar com a melancolia e vou olhar, e nesse olhar eu transcendo ela através da compreensão dela. Não dá nem tempo de você chegar lá atrás, porque já acabou então, a coisa. Então, o que acontece nisso? Eu me liberto tanto do passado, como do futuro, como disso que está me causando o estado de melancolia. Uhum. Qual o resultado disso? Liberdade. É lógico.
mais liberdade do espírito humano. Vamos usar a palavra espírito só para se comunicar, para não criar a ideia também e sujar na mente de quem tenha uma imagem negativa em cima da palavra espírito. Né? Mas, agora, se eu não tenho condição de ficar com o estado de melancolia que eu estou tendo agora e recorro ao passado, atrás das pessoas que sustentaram minha melancolia lá de trás, ou se eu corro atrás de outra pessoa nova e que me deu ouvido para minha melancolia, o que acaba acontecendo? Vai criar uma nova dependência. Exatamente. Nós vamos criar uma nova dependência, porque aquele para me ouvir vai estipular critérios para que ele te ouça. E você vai ter que se ajustar mais uma vez. Certo? Dentro dos conceitos e condicionamentos do outro. Pronto. E vice-versa. Pronto. Aí já era. Então é bom, sabe, hoje, quando pessoas que foram caras para mim lá atrás, quando eu, às vezes me vem a pessoa na mente, né? Mas você só fala assim, pô, legal, né? Foi bom. Ou, você esteja bem, né? Onde a pessoa estiver, esteja bem. Né? Fazendo o que estiver fazendo. Porque aquilo, né? O que estamos buscando, o canal está buscando uma coisa. E quem sou eu para... Porque no início a gente queria que as pessoas fizessem isso, né? O que a gente estava fazendo e tal. Agora hoje eu digo, quem sou eu para impor alguma coisa? Mas também não dá também para eu ficar, como outro dia uma amiga me convidou lá, que elas iam numa despedida, não sei o quê, para ir naqueles clubes das mulheres lá. Imagina eu num clube das mulheres. Não dá, né? Sabe o que me ocorreu? Não dá. Sabe o que me ocorreu agora? Talvez o melhor amigo é aquele que não tem necessidade de ter amigos e ser amigo. É que tanto ter como se ser... Se você é imagem. Se você não tem a necessidade de ser amigo e ter amigo, e eu não tenho a necessidade de ser amigo e ter amigo, como que pode ser o nosso contato? Não pegajoso. É, uma coisa livre. Eu não suporto aquela coisa, né, de... Livre. Nós trocamos e seguimos. E a hora que você cruzar de novo com essa pessoa, vai ser normal. Você vai trocar com ela também, normal tal, e tá tudo certo, né? Porque existem pessoas assim também, que mesmo que você tenha um afastamento físico, a hora que você encontra, parece que você não teve aquele tempo. É interessante isso. Existem pessoas assim. É como se você não tivesse tido aquele tempo todo, aquele tempo físico. Por quê? Porque é aquela coisa mesmo, aquele encontro real mesmo, afins, né? Que a pessoa ela pode estar também buscando a mesma coisa, até de uma forma diferente, mas se ela estiver buscando a verdade, realmente, a hora que você encontrar, você vai falar da verdade, você vai falar ali daquilo. Então, mas isso é muito interessante, né? Então, será que aí a gente não está condicionando que a pessoa, para poder ter o contato, ela também teria que estar buscando a verdade? É. Pode ser, mas assim, às vezes tem pessoas que mesmo que ela não está no processo, mas quando você encontra, tem uma coisa gostosa, né? Uma coisa de coração mesmo. Existem pessoas assim. E aí, só não dá para continuar. Porque se você parar para analisar... É, pode ser um condicionamento. Não, veja bem. Aí tá, isso aí só ocorre quando você ainda não se banca. Porque se você se banca, por que que eu vou fazer qualquer exigência que o outro esteja vendo isso ou vendo aquilo? Né? Então isso aí é... É da mente adquirida, né? É ela que ainda cobra ainda... isso. Por isso que eu te falei, é ela que cria essa separação. É. Só que ninguém está disposto a ver isso. Então continua nesse joguinho, né? De faz de conta, de mentirinha aí. Ah, eu tenho tantos amigos. Coleciona amigos, né? Só que se for... parar e olhar mesmo quem realmente é, não fica um. Não fica um, né? Ah. Então, é... Se gritar, pega ladrão. Nossa, eu tava me saindo na cabeça. Nossa, me veio essa música na cabeça. Se gritar, pega ladrão de consciência, não fica um, né? Né? Né, fofura?
vejo muito, que o amigo você tem que deixar a coisa livre, né, em liberdade. Porque as pessoas fazem do amigo uma propriedade. Uma propriedade. É meu amigo, eu não quero dividir com ninguém. Eles se apossam da pessoa, sugam a pessoa, faz a, sabe, aquela coisa horrível, né? É assim? É meu amigo, se ele tiver sendo mais amigo do outro... Não é meu. Aí fica aquela extensão da família, porque a família já é assim. Por isso que a gente se sente sufocado muitas vezes na família. Né? Dependendo do tipo da família, que é muito assim, principalmente com a família estrangeira, tal, que é muito ali, mudado, eles têm os filhos já como propriedade. Aí os filhos... Estão sufocados, eles querem sair um pouco dali para ver se, né? Aí chega no outro lugar, dependendo com quem depara, tem uma extensão daquilo, né? Uma continuação. Aí você vê que é tudo a mesma coisa, né? Só muda o nome, né? Família, amizade. Pode haver amizade se você está buscando algo psicologicamente, estou falando. Materialmente, você pode estar buscando uma casa própria, um terreno, isso não afeta em nós em nada. Amizade? É, não. Dentro da nossa chamada amizade, você vai até me contar sobre isso. Agora estou te falando, se você está buscando segurança psicológica, pode existir isso que chamam amizade? Tem como ter isso? Não. Não, porque não existe segurança psicológica, né? E aí ele vai querer colocar todas as... na pessoa. Vai depositar tudo naquela pessoa. Se você está buscando segurança psicológica, e eu percebi que o caminho para onde você está buscando a sua segurança psicológica é ilusório. Eu passei por ali, eu vi. Se eu falar para você, escuta, eu já estive aí, já passei por essa estrada, ela dá nisso, nisso, nisso. Você vai continuar me olhando como amigo ou vai se sentir ameaçado? Porque você precisa daquilo. Aquilo é o que você está buscando. Aí vai, lógico, né? Tchau. Aí eu venho e tiro o seu chão. Aí já era. Se tiver, por isso que eu te falando, se tiver buscando outra coisa, tiver numa outra coisa, lógico que vai. Se ela não tiver aberto para Eu não vou citar nome. Eu lembro de um cara que entrou comigo, em contato comigo, quase depois de 2 anos, que a gente não está mais falando. Uma das primeiras falas... Atenção para um do que para outro. É, aí vem os netos, fica toda aquela, os primos. Primeiro o lar, né? Aí a família. Aí depois quando você vai para a escola é a mesma coisa. Professora com aluno, aluno com aluno. É, na igreja, o padre, o pastor, o sei lá quem, com os fiéis. Está sempre ali, sempre aquela cobrança, e pode ver, tudo se simplifica em cobrança mesmo. Não é um deixar a pessoa ser o que ela é, aquela coisa, não tem um respeito mesmo. Né? Cada um vai querer que seja de acordo com o fundo dela ali, com o que ela acredita, com o que ela acha, em todos os relacionamentos. Com as imagens que ela tem. Com as imagens. De acordo com a imagem, eu vou cobrar, eu vejo, e outra coisa, esse negócio da imagem, muita gente ainda tem aquela imagem, por exemplo, hoje, na atualidade, eu não tenho, assim, uma amiga, né, que eu possa dizer, amiga, né, que eu possa dizer, que como eu já tive lá atrás, né, dentro daquele momento, porque eu acho assim, dentro daquele momento pode até ser que foi verdade, porque ambos estavam na mesma, ali, no mesmo momento, tal, então pode até ser que a coisa rolou. Foi benéfico tanto para um como para outro. Seriedade também de propósito. Ela vai olhar. Ela vai olhar. E quem sabe vai perceber isso que o outro também percebeu. E isso traz mais liberdade. Agora você pode ver que os grupos de amizade não trazem liberdade, são círculos fechados. Todo círculo fechado tende a apodrecer. Mantenha a janela da casa fechada para você ver o que vai acontecer com os móveis, com as roupas. Não areja a casa para ver. Todo círculo fechado tem como natureza exata uma dependência, com suas exigências claudicantes. Está lá.
todo o círculo fechado. Família, a dita religião, os ditos relacionamentos afetivos. É, e até todos os tipos de relacionamento. Quando você começa a olhar, você vai. Por isso que as pessoas não querem esse caminho. É, que se você for ver... Quando você vai olhar e você vai começar a olhar e ver que é tudo falso. Você vê tudo, porque, por exemplo, todos os relacionamentos, a mãe cobra do filho, os relacionamentos normóticos, né? O filho cobra da mãe. O irmão cobra do irmão, o irmão cobra do outro irmão. Eles cobram que a mãe dá mais... Ele falou, meu, você não sabe quanto que eu tive de ódio de ter conhecido você. Por quê? Você abriu os olhos dele, né? E ele teve coragem de falar pra mim. É. Você não sabe, nesses 2 anos, quanto de ódio eu tive de você. Se a pessoa tá buscando uma coisa e você abre o olho e fala pra ela que aquilo é falso, e ela tá querendo aquilo, como que vai continuar? Então, impossível, né? Impossível então, amizade. Se tiver uma forma de busca psicológica, tem como ter... Amizade, companheirismo. Hã? Não. Dá pra ter enquanto tempo e espaço. Enquanto eu e você estamos buscando segurança. Se nós estivermos buscando segurança psicológica no nosso relacionamento, dá pra ter no tempo e espaço em que ambos estiverem buscando aquilo. Buscando isso. A partir do momento que um despertar pra falência. Já era. Da busca de segurança psicológica no relacionamento, a postura, as ações vão ser completamente diferentes. E vai gerar conflito. Porque o outro vai perceber uma mudança no comportamento, vai começar a cobrar o velho comportamento. Se a pessoa tiver na